É um semi-cilindroso, é uma máquina leve, né? Ele pegou um pedaço grande aí, ó. Tá levantando tudo, você tá vendo, né? Então, não tem o peso suficiente para poder suportar certas cargas, né? Mas devagar, o operador com a habilidade, né, vai quebrando aí os pedaços. E com jeito vai retirando a capa asfáltica para poder receber a pista de concreto do BRT. O corte vai ser até aqui, ó. Vocês estão vendo aí o risco, é onde vai o corte. A retirada, olha ele quebrando agora. É isso aí, amigos e amigas do canal. Avenida do CPA, obras do BRT. Dia 20 de agosto de 2024. São 9h59, 10 horas da manhã agora, na capital de todos os mato-grossenses, 11 horas da manhã em Brasília. Tá aí a movimentação dela. E eu disse, tá aqui o risco, né? Não é para ir além daqui. Acompanhamos na live agora esse risco. Tá aí. E ela vai continuar retirando agora. Vamos terminar esse restinho de tempo que falta mostrando esse movimento. Ali gira, né? As sapatas. É, o peso da concha não é... Aí quebra! Ela tá bem arredia, hein? Agora ele vai empurrar, vamos ver? Tem que ter muito cuidado, os carros estão passando ao lado ali. Pegou um pedaço bom agora, hein? É onde tá o corte. É onde ficou o corte, né? Levantou uma placa boa agora lá, ó. É isso aí. Até a próxima, amigos e amigas do canal. Pequeno vídeo só para documentar mesmo. Nada de excepcional. O importante é o registro do começo dos trabalhos aqui na região do Top Tower Center, do American Business Center, e já descendo cabeça abaixo com destino a Bahia Grande. Até a próxima!